Gol 3 cilindros, troca de bomba d'água. Removi aqui a tampa do filtro de ar, tá? A bateria também a gente tira aqui. Vamos tirar também o TDI, tá? Para facilitar a saída da bomba, ó. Tirei aqui, ó. Esse carro aqui chegou com barulho de rolamento. Aí o cliente não sabia o que era. Aí identifiquei que era a bomba d'água. Aí aqui, tá? Tem os parafusinhos. Chave Torx 30, tá? Pega aqui. Aqui é a tampa da correia, tá? A tampa, tirei a tampa aqui. Tem os parafusinhos também. Olha aqui, a correia danificou. Ela perdeu os dentes, quer ver? Deixa eu tirar aqui para mostrar para vocês. Aqui, ó, ela perdeu os dentes, ó. Aí ela tava roletando, o barulho era aqui, tá? Depois eu te mostro o vídeo completo. Um abraço aí, fica com Deus.